Bom apetite a todos! Uau! Quero comer todos os chocolates! Uau! Uau! Eu também quero! Ah, bom, então esses... Ei! Tudo bem, vou pegar da vovó. Não deu tempo. Droga. Tudo bem. Oh, tem prato do chefe. Devagar. Não. Bom, chega. Isso, última gota. E eu tô com fome. Vocês todos vão no challenge. Assim bem melhor. Preparem para mim esses biscoitos. Biscoitos? E como fazer? Vovó sempre tá pronta. Fácil demais. Vai ser agora. Antes de tudo, vamos fazer massa. Vamos colocar farinha. E vou quebrar alguns ovos. Na minha massa, vou colocar manteiga. Assim. E agora vou misturar. Eu também fiz a massinha tão fofo. Agora vou esticar. Aqui. Espera. Com rolo, usa diferente. Pega e vai esticando, abrindo a massa. E agora vou recortar com forma especial esses círculos. Tá ficando bonito. Agora tá na hora de colocar na frigideira. Olha que lindo! E aqui eu vou fazer um desenho. Vou devolver para forno. Que banal! O quê? Eles já estão fazendo biscoitos? Bom, preciso me apressar. Vou pegar essa faca para a pizza. Bom, acho que é a forma ideal para biscoito. E agora preciso dos Skittles. Vou colocar por cima, muito. E agora vai para o forno. E para ser rápido, vou colocar no máximo. Ah, parabéns. Oh, meus biscoitos acho que estão prontos. Oh, que aroma magnífica! Muito banal. Vou tirar meus biscoitos. Todos os detalhes aqui no lugar. Agora chegou a vez de juntar com meu creme. Aqui vai ser parede e por cima, teto. Só falta pintar. E desenhar minha casinha, claro, com enfeites comestíveis. Nossa, que isso! Ei, pra onde? Não é pra você. Ei, lindo, acho que tá pegando fogo. Seu biscoito! Oh, não! Por quê? E aqui são moradores da minha casa. Tão fofinhos e pequenos. E agora, atenção, com uma açúcar de confeiteiro, eu vou conseguir fazer um conto de inverno. Quentin, bom apetite! Uou, tantos biscoitos! Que isso? Eu nem consigo quebrar. Não, melhor nem vou comer. E esse? Melhor. Uou, que aroma! E pelo sabor legal. Tô pronto comer o dia inteiro esse biscoito. Bom, o que que é isso? Nossa, de enlouquecer. Uma casa, de verdade. Que legal. Tão gostoso. Venha cá, gostosuras. Vitória, com certeza, pra chefe. Ninguém estava duvidando. E agora eu quero Coca-Cola. Vão conseguir? O quê? Coca-Cola? Quero muito. Tudo bem, vou fazer. Vovó tá aqui também.
Fácil demais! Eu já tenho uma garrafa de Coca-Cola. Aqui, pronto. Ups, mas eu também quero. Não consigo resistir. Vou fazer um gole. Oh, sim, tão geladinha, tão gostosa. Adoro. Isso é um sabor incrível. Legal. Oh, não, eu tomei tudo. Bom, linda, sem pânico, eu tenho plano B. Vamos pegar chocolates, vamos colocar na panela e vamos derreter. É isso que eu preciso. Ai, como doem minhas mãos, coitadinhas. Ah, bebezinha, que isso, você precisa usar pano. Oh, obrigada, vovô. Assim bem melhor. Então, vamos pegar a garrafa, vamos colocar aqui e vamos botar chocolate pra dentro. Agora, vou colocar chocolate na garrafa e vamos abrir M&M's. Ups, não tô conseguindo. Oh, obrigada, vovó. Assim vai ser bem conveniente. Perfeito, vamos colocar balas por dentro. Essa Coca-Cola não faz bem pra saúde. A vovó vai fazer um suco natural e saudável. Vamos colocar as bagas na garrafa e vamos botar mais mel. E assim que bagas ficam perfeitas. Isso que precisa. Voilá! Minha bebida tá quase pronta. Agora vamos resfriar. Vou colocar na geladeira e vou esperar um pouco. Que eu vou fazer? Claro, faxina. Eu preciso limpar toda a mancha. Perfeito. E acho que tá na hora de tirar. Ai, que lindo. Acho que eu vou pegar a garrafa vazia e vou cortar no meio. E agora vou precisar da Nutella. Vou colocar por cima e na parte de baixo. E agora vou dividir. É isso que eu preciso. Agora esse plástico vamos mandar embora. Olha só esse chantilly. Vou colocar aqui para baixo. E por cima, eu vou decorar com morango. Depois, mais uma camada. E mais morango. De novo, aqui, chantilly e biscoito por cima. E isso, eu vou tampar com uma etiqueta. Oh, sim, minha obra de novo. Vovô, isso é Coca-Cola? Ai, eu também vou colocar a etiqueta. Assim. Quente, pode desfrutar. Uou! Tanta diversidade! Vou começar com isso. Uou, dentro tem algo. Kiyou! Uou, eu sou um karatista. Nossa, tem tantas bolas. Chocolate com M&M é uma ideia legal. E o que que a vovó tá fazendo? Interessante. Uou! Isso é uma geleia. Eu adoro. Isso é super gostoso. Bom, eu vou comer a última cola. Ah, que pesado. Um momento. Isso aqui é Nutella? É verdade. Que gostosura! Melhor eu vou cortar essa garrafa. Acho que por cima tem algo legal. Nossa! Morango com chantilly. Legal! Parece um bolo. Quem vou escolher? Acho que é vovó. Você me fez feliz. Oh, como é legal. Beijinho. Chega de doces. Eu quero espaguete. Mal posso esperar. Ah, espaguete
como sempre, fácil demais. Espaguete, e como vamos preparar? Bom, eu vou cozinhar macarrões, mas eles não estão entrando. Linda, olha só. Separa, pega, acolher e depois eles vão entrando. Entendi. Muito bom. E eu vou... O que que tá acontecendo? Miojo comprado? Não. Eu, como um profissional, vou preparar macarrons. Vamos colocar farinha. Vou fazer aqui um cráter. E vou quebrar dois ovos. Agora vamos colocar óleo. E podemos fazer a massa. Assim. Agora eu vou precisar esticar para ficar bem fino a massa. Depois vou colocar farinha e vou recortar. Esta pasta dá para cozinhar. Deixa eles cozinharem e eu vou me cuidar com camarões. Vamos fritar com tomates e árvores de Provence. Tudo isso eu vou colocar na minha pasta e por cima eu vou colocar parmesão. Nossa, que nível! Mas eu também. Vou colocar aqui a massa no saco de confeiteiro. Depois vou fazer um buraquinho. O que é mais importante é acertar. Assim. E depois eu vou espremer na água quente. E aí vai cozinhar na hora. Só falta colocar no prato. E colocar queijo por cima. Vovó também entende na alta cozinha. Coloca sal um pouco. Vovó, eu também preciso de sal. Claro, pode pegar. Obrigada. Oh, não. A tampa abriu. O que que eu fiz? E agora como? Vou melhorar. Acho que vou jogar fora do que dá pra Quentin. Mas inventei alguma coisa. E eu vou precisar fita de goma mascar. Uba buba, ela parece pasta. E por cima, eu vou colocar xarope de chocolate e M&M. Essa combinação é de Vitória. Ficou tão apetitoso, Quentin. Espero que você vai adorar. Bom apetite, querido. Garfo aqui, eu vou provar. Que pasta interessante da vovó. Gostei. E o chef? Que é isso? Bom, vou provar. Uau! É muito gostoso. Mas tudo bem. Só falta provar a última opção. Nossa, isso é chiclete. Oh, que legal. Eu vou fazer uma bolha. Ups. Que divertido. Linda, você tá de parabéns. Sim, eu sou de parabéns. Vocês estão prontos? Então fazem pra mim um chocolate quente e apetitoso. Vai ser feito. Fácil. Enquanto todo mundo tá falando, tô desfrutando Nutella. Como você se atreve? Eu preciso dessa Nutella para fazer chocolate quente para Kate. Estou planejando ganhar nessa rodada também. Então, para isso, eu preciso colocar leite na Nutella. E depois colocar no fogo e mexer bem. Que aroma! Oh, sim! Um cheiro maravilhoso! Também preciso preparar, mas não consigo abrir leite. Vamos! Bom, tô coberto de leite. Eu preciso ganhar pra não ficar à toa. Sim!
Eu vou utilizar todos os chocolates favoritos de todo mundo. Vai dar certo com eles. Melhor vejam e aprendam. Chocolate quente é um século passado. Hoje em dia, dá um chocolate separado, porque fica mais bonito e mais gostoso. Então, vamos pegar chocolate líquido, vamos colocar em forma. Ele vai congelar e eu vou ter metade do bolo. Dentro, vou colocar cacau e marshmallow. E agora, vamos fechar. Voilà! E por cima, eu vou decorar com glacê. Ficou ideal! Agora, no copo, vamos colocar leite quente. Suficiente colocar esse bolo e vai ser chocolatado. Nossa, que isso! Extremo! Minha netinha não gosta, mas ela adora um cacau com biscoito. Eu também gosto assim. Nossa, que isso, Zack? Tá queimando tudo. Que cheiro é esse? Oh, mas por que não derreteu? Então eu não fiz nada. Que droga. Bom, assim que eu planejei. Escultura de chocolate. Bom, Zack, o que é isso? No cacau, não parece. Bom, eu vou tentar. Imagina, somente barras de chocolate. Não dá, sim. Vamos ver o que a vovó preparou para mim. Um cacau caseiro com biscoitos. Maravilhoso. Só falta comer o que a chefe Tina preparou. É claro que é bem mais bonito do que o resto. Mas eu entendi. Precisamos colocar esse bolo aqui no leite. Nossa, que lindo! Milagre! E leite ficou achocolatado? Deixa eu provar. Uau! Surreal! É claro que vencedor dessa rodada é Tina. Você, é óbvio. Eu sou um profissional. Agora eu quero um bolo grande e gostoso. Eu consigo fazer isso. Oh, fácil demais. Também vou conseguir. Ainda bem que a vovó sabe os sabores da netinha. E eu vou conseguir preparar o bolo que Kate adora. E vou fazer em forma de coração. Pra dizer como eu amo minha neta. Aqui. Ficou muito fofo. Eu preciso colocar cremes aqui na massa para não grudar. Quanto mais creme, mais gostoso o bolo. Então, eu vou colocar cada milímetro do bolo. Agora vou pegar essa espátula de culinária e vou fazer mais uniforme. Prontinho. Ai, que gostoso. Agora, eu vou começar para a decoração do bolo. E, claro que as bagas melhores decoração. Vou tirar as folhas e vou decorar o bolo. As bagas vão dar beleza e, claro, um sabor incrível. E aí, gostaram da minha arte? Muito banal. Eu vou mostrar como precisa preparar um bolo. Gostoso, mas muito original. Antes disso, vamos dividir a massa. Depois, com uma forma especial, eu vou tirar um pedaço. Pronto! Pra frente, vamos repetir da vovó. Sim, mas não muito. Depois disso, que eu coloquei o creme, tá na hora de girar nossa construção. Tá ótimo! Aqui, a parte do arco-íris. E depois, vamos colorir nas cores precisas. Tenho certeza que esse bolo de arco-íris Kate nunca provou. Agora, com espátula, eu vou fazer creme mais uniforme. Perfeito! E agora, podemos colocar os detalhes. Arco-íris com focinho vai ser melhor. Também podemos fazer nuvens de creme. Meu arte tá pronto.
E pra que fazer isso? Isso é bolo! Ó, vamos comer! Vamos colocar um monte de creme! Todo mundo adora! Que? Vovô e Tina? Tem bolos melhores que meu! Ó, mas eu vou fazer algo! Pra isso, eu vou derreter barra de chocolate cor-de-rosa! Vou fazer rápido isso! Sim! Ó, como é legal! E gostoso! Tá na hora de colocar esse chocolate aqui. Mas eu vou precisar com forma. Ó, e não podemos esquecer do granulado. Olha só, vai ser muito efeito agora. Tadam! Isso, que beleza! Realmente, eu gostei. Sim, dessa vez todos tentaram. Mas eu vou começar do bolo da Tina, tão fofo. Gostoso, mas tá faltando algo. Vovô, espero que seu bolo eu vou gostar mais. Gostoso, mas também tá faltando alguma coisa. Zack, talvez você fez um bolo ideal. Ele parece muito comum, mas a aparência engana. Uau, que aroma! Que gostoso! Tão gostoso que nem provei um bolo tão gostoso. Zack, parabéns, sua vitória! Finalmente! Pensei que não vou esperar! Uhul! Inscreve-se no Multidu para não perder esses desafios tão lindos e gostosos. Pela frente vai ser mais interessante. Fique conosco! Tchau, tchau!